3G que é estourado. Entrou água no meu carro, foi todo. Tive que tirar, botar lá, opa aí. Rodoviária, essa é a top da galáxia. Jesus amado. Tá assim, ó. Os quiosques, ó o carro lá, ó. Olha como tá o carro, foco dentro da água. É, digão. Olha, rapaz. Rodoviária, G que é. Ó. Tudo assim, ó. Hoje, de repente a chuva vem daquele jeito. E vai entrar água no Gran Terrara lá, ó. Ó. Tá milímetro pra entrar. Aqui dentro de casa já tá lagou, foi tudo. Olha. Olha o carro como é que tá lá. Tome-lhe chuva. Ei, Jesus, segura, meu pai.